Toda a gente caiu em mim. Sejam bem-vindos a este concerto My Story, My Song, que foi proporcionado aqui pelo Festival Mental. E vai ser um concerto um bocado diferente, porque na realidade vocês vão estar um bocado por dentro das músicas e por dentro da história. É um concerto que fala sobretudo das músicas e porque é que elas são feitas. E muitas das vezes nós procuramos, através da arte, exprimir através da arte emoção e sobretudo aquilo que nos vai na alma. Então todas as músicas têm uma origem de algo que nós queremos dar, que é algo que nós queremos resolver. Eu assim vejo a música, que acho que a música pode ser uma plataforma onde nós podemos resolver e dar de forma que possam os outros identificar e sermos todos unidos na mesma emoção. Imprinted Love é o tema que segue. E Imprinted Love tem a ver com cunhagem ou impressão, tal e qual como os patos quando nascem e olham para a mãe ou olham para um ser que vem e de repente aquele ser torna-se o pai ou a mãe. Então eu vejo muito os meus sobrinhos, os meus afilhados, amigos, como pessoas da minha família, mesmo que não sejam. Então para vocês, Imprinted Love. The break
pardon. Estamos a contar histórias, é isso que nós estamos a contar. E o próximo tema tem a ver com... É o primeiro single, literalmente, do meu trabalho todo que eu tenho feito até agora. E sendo musicoterapeuta e trabalhando com várias situações complexas e difíceis, eu, na altura, lembro-me que era... Que é 2016. Encontrei-me com uma família, que é a família da Madalena, e a Madalena tem um glioma, tinha um cancro muito grave e complexo. Eu tinha 6 anos e ia debater-se com aquela luta. Como terapeuta, eu vejo-me ali obrigado a tentar fazer alguma coisa por eles. Obviamente que não se pode fazer tudo, mas pode-se fazer um tanto. E muitas das vezes, a situação mais complexa e mais difícil é ver uma mãe que luta todos os dias, e um pai que luta também todos os dias e que vê aquela criança que qualquer dia pode não estar ali. E o sentimento de pertença para com a comunidade é quase nulo. E então uma das coisas que ela me dizia era: não dá, isto é muito difícil, ninguém nos ouve. Ninguém quer saber depressão, ninguém quer falar, ninguém quer saber absolutamente nada. Dá uma bacadinha nas costas, está tudo bem, está tudo fantástico. Né? E uma vez em conversa, virei-me e disse-lhe se eles queriam fazer um videoclipe da Madalena. E eles concordaram. Pronto. E então, nesse videoclipe, muito simples e muito... mas com uma história toda profunda, ela contou o que é estar... por trás dos panos e por trás daquela força toda de uma criança que luta todos os dias e de uma mãe que pode perder a qualquer momento o seu filho. E é difícil. Então eu dediquei-lhes este tema e eles fizeram um videoclipe lindíssimo que vocês podem ver na internet, onde a mãe conta a sua história e onde um pai conta a sua história, e juntos ultrapassam uma das grandes dores que é para uma família. Hoje a Madalena está salva, não tem absolutamente nada, graças a Deus, e está tudo bem. E uma das coisas que ela referenciou é: os fãs da música andaram sempre a apoiá-la por todo o caminho de reabilitação. E é maravilhoso quando a música traz o melhor de todos para uma situação de carinho e de ternura em família. Para vocês, Heartland, espero que gostem. Now that I'm
just a home. Just home. Continua a mexer, engraçado. Há uma coisa engraçada na música, e eu acho que em todas as artes e ofícios, todas as pessoas quando trabalham em algo que é verdade, a pessoa nunca se cansa. Seja carpinteiro, seja eletricista, seja o que for. Mas façam o que gostam, não é? Quando se faz o que se gosta, acho que estamos a contribuir com algo inato e verdadeiro para a comunidade, e é isso que a comunidade quer. Não quer cá coisas de má vontade, coisas boas. E muitas das vezes nós perdemos essa pureza porque olhamos para o objetivo, e o objetivo às vezes é o dinheiro, e o objetivo é se calhar o sucesso, e etc. E de repente, quando andamos por ela, estamos perdidos pelo caminho e olhamos para trás e é isto que nós estamos a fazer. E é um bocado esta ideia do White Time que eu fiz, que é o Alice do País das Maravilhas, e que refere. Todos nós temos aquela criança viva em nós e temos que obedecê-la qualquer dia. Se não obedecermos, começamos a contrariar-nos e andamos aqui num conflito interno muito grande e começamos a somatizar tudo aquilo que não resolvemos. Ah, agora estou aqui com uma gastrite que não estou a ver como é que eu vou resolver isto. Pois, e estou aqui com uma urticária e uma azia. Pois. Ou seja, sermos nós, mesmo em adultos, e não há problema nenhum. Então, para vocês, White Time. E este, vocês vão estar a mexer o pé comigo, está bem? Porque isto está a começar a ficar muito lento, muito, muito assim. Então precisamos de qualquer coisa para acordar, tá? Far away from here, we could live in.
Pois é, vocês estão bem? Não estou a ouvir, hein? Estão bem? Sim. Eu não posso ficar aqui muito tempo na madeira, sabe porquê? Porque eu fico com o vosso sotaque. Pois é, tramado. Que boboida. Então, vamos para um próximo tema. E como eu estava a dizer, isto é my story, my song, é a minha canção, a minha história. A mim sempre me criticaram que eu era extremamente exagerado e muito sentimental. E muito intenso. Ah, o problema não é meu. O problema é das pessoas. Eu não tenho problema nenhum. E às vezes as pessoas que veem nos outros grandes defeitos, às vezes são qualidades que elas não conseguem aceitar nelas próprias. Então, quando uma pessoa é demasiado intensa, extremamente sensitiva e etc., talvez é outra pessoa também que não consegue lidar com tanto sentimento. Então diz, esta pessoa é melodramática, é muito intensa e não consigo lidar com isto. Pronto, então fiz um tema para todas as pessoas que são extra-sentimentais e extra-sensoriais. E acho que vocês vão se rever neste tema, que é os tais masoquistas da alma, porque é só sentir, é um drama, a vida é todo um drama. E porquê? Porque há uma certa beleza nisso, há uma certa beleza em sentir tudo, seja felicidade, seja a parte mais tristeza. Então, fiz uma música dedicada a estas pessoas, Adamant. People say that I am obnoxious and immature, but I'm brave enough to find my own cure. Sometimes I'm sad and angry and a little bit dysfunctional. Or maybe I'm just too afraid to be liable. Thank you.
E, como eu estava a dizer que às vezes nós temos que manter esta inocência em nós e sermos completamente espontâneos. E eu estou a ver este tema que vem a seguir. E eu estava a fazer um tema em que eu queria misturar coisas. Eu sou muito misturar coisas. Eu nasci lá fora, então eu estive num jardim de infância onde nós não falávamos língua. O jardim de infância era em Zurique, eu era português, o meu melhor amigo era espanhol e o meu outro melhor amigo era turco, mas nós entendíamos todos. Sei que nós tínhamos que passar pelo flamenco e de repente tínhamos que cantar vozes turcas e nós não sabíamos o que é que estávamos a fazer, mas estávamos todos bem no final do dia. Mas de repente a minha mãe dizia-me: "Ai filho, por favor, diz só uma frase inteira em português, por favor." Porque aquilo era tipo, era turco, era espanhol, era alemão, era italiano, tudo para dizer: "Eu quero uma coisa que está no frigorífico." E eu conseguia fazer uma esquizofrenia de línguas. Mas a beleza disso é a fusão, que nós todos começamos a caminhar para este comunidade que é muito multicultural. Então, houve uma vez, na realização deste tema, eu conheci um indiano que vendia flores e, de repente, ele desatou a cantar e eu disse: "Epá, este senhor deve mas é cantar este tema comigo. Olha lá, venha lá cantar comigo se achas este tema." Não, just flower, quefrou? Eu: Não, quefrou depois. Agora você vem cantar comigo." E o homem nem queria acreditar, porque o homem é um miúdo, ele tinha 25 anos, e cantava na Índia. Entretanto, o irmão mais velho faleceu e a mãe estava com algumas dificuldades financeiras. Então, ele foi para Portugal para ganhar algum dinheiro para mandar para a família. Não queria acreditar e foi para o estúdio e, de repente, começou a cantar um mantra de sânscrito que eu consegui arranjar para ele. E foi das coisas mais extraordinárias. Eu acho que nunca vi ninguém tão agradecido por estar a cantar um tema comigo e ter a oportunidade de cantar novamente, porque ele cantava no país de origem. E é interessante como é que nós somos todos diferentes, mas procuramos sempre o mesmo. E isto foi tão pueril e tão, como é que vos vou explicar, puro. Cheguei ao pé dele: "Tá, sim, não vais vender agora flores, agora vais cantar comigo." E acabou. E ele: "Tá bem, pronto." E foi. E de repente surgiu este tema, Flammarion. Espero que gostem. Drown the sun, demons on the run, to pillage the living, through this battle of life, on last splendor eyes, there's still love left for giving, into the night, we all come, into the light. Drown the lost, addiction stars, to pillage the living, beneath the skies, or through the lies, there's still hope left for giving. Believe me.
salva de palmas para estes meninos que estão aqui, só chama. Eu depois digo os nomes, está bem? Para eles não ficarem muito convencidos de que. Está bem? Deixem-me fazer o trabalho todo. Todos muito diferentes, mas super aplicados e muito giro. Este tema tem a ver com relações. Relações. Nem toda a gente compreende, não é? É, nós temos várias pessoas na nossa vida que às vezes ficam em estrelas que se apagam, desaparecem e de repente retornam. Então eu costumo dizer, epá, convém, mas é nós agarrarmos as certas pessoas e pô-las naquelas estrelas fixas. Estrelas fixas que não vão lá de nenhum. Mas para isso temos que saber quando é o melhor momento. Então para vocês, Fix Stars. When our world gets to an end, and if our only love feels the dangers to be dead, our voice will remain through the years. On the dark side of time, we still had it all. Oh, it all had it all. Our dreams and for tomorrow, as we release and to fight, we release our sorrows. Be the stranger passing by, we will. Vocês estão a gostar? É bom que vocês digam que estão. Senão depois é melhor estar calados. Senão, olha, vamos nos dar o que fazer. Então, como dizia, a história, não é? Cada música tem uma história.
Eu vou dizer esta muito rápido. Existe muitas das vezes muita contrariedade e muita revolta. Andam pessoas... Eu não queria ir para a política, mas é inevitável, não é? Mas eu sou artista e posso. É. Mas... Há sempre aquele sentimento de que eles só pregam, olham para aquilo que eu digo, não olham para aquilo que eu faço. E às vezes sentimos um bocadinho, sem perceber para onde é que isto está a ir. E damos assim algum incómodo, para dizer outras coisas. Então eu trouxe para este tema um rapper que hoje não está cá. Portanto eu vou ter que fazer a parte dele que não é rapper, porque senão não saio daqui hoje. Mas é sobretudo... para revolta e revolta contra o sistema. Sistema é esse que às vezes está viciado e não desgruda. Sempre a mesma coisa. Pronto, então. E às vezes o próprio sistema quer que assim seja, para que dá a sensação que nós vamos ser bem-sucedidos e etc. E de repente tiram-nos o tapete. E não é oportunidade nenhuma. Então este tema fala exatamente de que, por mais que eles digam que querem o sucesso dos outros, é bom que eles realmente sintam isso. Porquê? Porque senão amanhã são eles que vão cair no tapete. Portanto, isto é tudo um karma. Então este tema para vocês é Deadfall. Espero que gostem. On this ground, none of my fruits can be found. We try to get older without getting drowned. We try to go further. We are falling all over. We are storm of illusion, so many lost, so many drowned. Yeah, yeah. We try to get older without getting us down, down. And we try to go further without tearing us down, us down. Give yourself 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 down. Yourself down. Long, big, ga, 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 listen now.
Obrigado. Deixa-me lá acabar isto. Fui mordido pelas melgas. Isto está complicado. E é verdade. Isto tem sido assim um bocadinho, tipo, só com michenzinhos e não sei o quê. Porquê que eu estou a falar disto? Não sei, mas olha, apeteceu-me. Então, tenho aqui um tema, não sei, mas fala imenso sobre a parte do bullying. Sendo terapeuta, eu apareceu várias vezes crianças que às vezes são ostracizadas pelos pares e por outras. E às vezes, para crianças e mesmo para jovens, às vezes é muito difícil dizer-lhes: tenta seguir a tua identidade, mas tenta seguir e deixa estar tudo bem. Não ligues, vamos embora. As pessoas são mensagens, não são tão importantes assim. Então, eu, na altura do meu primeiro álbum, eu fiz um tema que se chama Hill of Hope, que é extremamente cavernoso e que, de certa forma, ilustra os pensamentos obsessivos de alguém que sofre de bullying. E eu achei que era necessário fazer uma banda sonora com um soprano lírico e etc, com todos ali à mistura, e uma alta orquestra, etc. E de repente, por mim, fiz quase uma peça aqui ao prática. Que é um bocado a banda sonora cavernosa do que é viver sob a influência dos outros quando é negativa. Então, para vocês, Hill of Hope, espero que gostem. There's a man walking on the street. He cries a song, a scary beep beep, hitting in returns, no one to hold, blaming all his life. No one to hold, fighting for his life. He sheds no tears, with no regrets, has no fears. Can make a smile, a darkened face, a pastoral heart, a wooden grace. Run. There's no time to waste on people, no longer young, to cry about the sequel. Thank you.
Eu quero mais água. Não há mais água. É o único sítio que eu bebo água. É no palco. Por isso é que é muito saudável. Tenho aqui um tema que acho que vocês vão gostar. E chama-se Innocent Rebel. E fala de erguer as nossas armas. E as nossas armas têm a ver muito com a nossa identidade. Não esquecer-se dela. Então, para vocês, Innocent Rebel. Salve de palmas para a Catarina. Pronto, e agora? O que é que eu faço depois de tanta pujança? Olha, uma salva de palmas para aqui o nosso colega aqui, o Bruno Duro. Nosso colega, porque isto é tudo profissional. Depois nós vamos ali dar os copinhos. Grande amigo, e o Bruno Duro tem-me acompanhado imenso nesses últimos anos. E é um talento, um talento. Aqui, eu vou tentar ver se eu me lembro. Não, não vou dizer já.
Eu tenho estas coisas, é melhor guardar, deixa estar. Vocês estão-se a sair muito bem, deixa estar, mantê-los ali bem. Eu depois agradeço. O Bruno dedicou-vos esta música agora. Muito bom. Então, nós estamos aí a caminhar para o fim deste showcase e deste concerto. Eu queria vos contar uma história que está por trás destas duas canções que vamos tocar. E na realidade, foi destas duas músicas que de facto eu consegui me encontrar quanto artista e quanto pessoa e artista juntos. Eu lembro perfeitamente que era... estávamos numa sessão de musicoterapia e o cenário era uma senhora de 85 anos em fase terminal, cuidados paliativos, e ela tinha desistido. E o problema, mais do que desistir, é o sentimento que ficou. E o sentimento que ficou foi de amargura. Ela desistiu, ela não quis, não falava, não comia, simplesmente queria desistir. E estava indignada com o processo de sofrimento e com o processo doloroso que é acabar naquele estado. E para nós é difícil, porque vermos alguém a desistir e não ir em paz é doloroso. Mas ela teria que ir em paz. Então nós tentámos arranjar músicas, ela tentámos cantar desde com cavaquinhos, com guitarras, nós fomos cantar a Amália Rodrigues. Tantas músicas e nada funcionava. Nada. Ela desistia. Simplesmente estava ali. Chega? Semana? Até que chegou e nós tivemos que ir a um passado dela maior. E quando nós fomos ao passado dela maior, nós fomos falar com o neto, que nos disse uma coisa. Aliás, era um sobrinho neto. Que havia uma música que ela cantava e que lhe ensinou. E que era da mãe dela. E era qualquer coisa do género. A ver se consigo cantar nesta melodia, mas vamos ver. Espera. Mas que é difícil, obviamente. Mas era qualquer coisa. Ora, oh, menino, quanta vida dá. Olha, oh, menino, vai que a vida fora. Vai que a vida deu. Uma coisa assim. E nisto, quando nós voltamos, levámos a música. E ela estava literalmente à espera. Tipo, vinha outra vez, mas ela já estava a desistir. E de repente nós dissemos: então, e conhece esta? Olha, menino. E de repente ela abre os olhos e começa a cantar: vai da vida fora. Que a vida dá, olha, oh, menino, vai da vida fora, que a vida dá. E de repente nós ficamos completamente comovidos. E ela termina e diz-nos: ai, a minha mãe cantava-me isto quando eu tinha 5 anos. E o que eu amava a minha mãe. E naquele preciso momento, ela foi para o passado dos seus 5 anos. E nós ficamos todos comovidos. Eu estava completamente derretido com aquela senhora. E inspirou-me para fazer um tema. Um tema que tem a ver com partida, tem a ver com despedida. Porque isto da vida, a vida é um sopro. Só levamos o que sentimos. Então, para vocês, above the sky e para lá do céu. Try again and hold my
life is done, we will face them again. Oh, my wings now will fly through the pain. Oh, my hope now will live again. How can we get through this when everything is new? We can live a day of bliss. Look where life brought us to. This moment when none of us are, where we have the time to find the right day when we can. My life was taken, and take me to that now. Every cloud has a silver lining, and for my pride, every star has to run shining. Oh, separate.
mais um dia eu voltarei a viver só por um dia numa vida de alguém. Poderei ser esse momento, esse sentimento de quem, quem me ama, de quem me traz numa chama, de alguém que me faz, de alguém que me acolhe nele, de ser alguém. Às vezes é vulnerável estar aqui, porque não só abrimos de nós, mostramos também algo que é nosso, que é saudade, e este tema diz-me muito, e também diz a muita gente, fomos obrigados às vezes a reprimir tanta coisa, que vemos os nossos pais envelhecer dia para dia, vemos muita gente a mudar dia para dia, e às vezes passa-nos ao lado. E às vezes bastava só dizer que os amávamos muito. E a vida é um sopro, de facto. Muito obrigado. Muito obrigado a este teatro. Maltesar Dias, muito obrigado. E a caminho já numa reta final, nesta pandemia, que toda a gente já está farta disto, eu deparei-me com uma situação. Eu acho que mais que artista sou extremamente empático com situações e causas.
E eu deparei-me com uma situação que acho que as pessoas nem se aperceberam. Muitas delas perceberam-se porque perceberam isso. Mas muita gente não teve a oportunidade de despedir os seus entes queridos. E às vezes bastava só um pequeno toque, um pequeno olhar. Não tiveram nem sequer a oportunidade de despedida. Mais do que o desastre da pandemia a nível económico, é a nível de crise emocional que tem havido. Muita gente partiu, muita gente não teve a oportunidade de despedir do pai, da mãe, do avó, do avô. E fica, quase que lhes foi roubada a possibilidade de fazer um luto normal. E nós somos todos do mesmo. Tenho a pregar sempre a mesma coisa, que é, nós somos todos da mesma comunidade, das mesmas pessoas, e sofremos todos o mesmo. Há pessoas que passam por essas situações. Então, eu, durante a pandemia, fiz um desafio e mandei para o desafio quase a nível internacional, tanto que o Brasil, o Japão, todos os países não, mas maioritariamente lá de fora participaram. E cada um dava um segundo de ternura num vídeo. Ou um abraço à mãe, um abraço ao avô. E fizemos uma costura que foi um videoclipe inteiro, simplesmente recados de ternura de muita gente. E a mensagem era: independentemente do que vocês estão a sentir sozinhos, nós estamos todos aqui com um pedaço de ternura para vocês. Aqui. E para vocês, aqui.
E vamos para o fim. Muito obrigado a vocês todos. E vamos para um último tema que eu vou pedir a vocês para cantarem connosco, para vocês começarem a arrebentar aí da cadeira. Está bem? Mais uma vez, muito obrigado. E antes de ir, eu queria agradecer, sobretudo, à Gabriela Assunção, uma salva de palmas. Ali no violino, a Constança Silva, violino. Matias Assunção, que está aqui. Atenção, que ele está a sorrir neste momento. Muito bem, muito bem. Por dentro, por dentro. Por dentro, só por dentro. Tá. E temos ali o Gabriel Tosarino, o violoncelo também. Sabem aqueles músicos que não dão confiança a ninguém? Eles não dão confiança a ninguém. Uma salva de palmas gigante, porque eles estiveram connosco mesmo. Não é salva de palmas para a organização, eles foram fantásticos. E vocês espero que estejam disponíveis para os próximos concertos, estão a ver? Eu vos vou chamar. Então, para vocês, Beyond Stars and Constellations. There's a fading light frame waiting to be sold. There's a shadow and a flame waiting to resolve. There's a fading reverie waiting to ascend. There's a trace of a star waiting to burn. There's a waiting to the star waiting to return. There's an endless space unfurled ready to rise. There's a whole soul reaching to us as stars. Mm.
made of stars. Made of stars. Obrigado mais uma vez. Obrigado, Festival Mental, a Ana Pinto Coelho, uma salva de palmas. Obrigado, João Gata, Conservatório da Madeira, professor Norberto Gomes, muito obrigado. Queria obrigar, agradecer também a Geek School pelo apoio que nos deu. Muito obrigado, e ao município de Funchal. Obrigado, obrigado. Made of stars, você! Oh, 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 stars. Muito obrigado mais uma vez. Muito obrigado, Bruno Duno. Uma salva de palmas, faz favor. Obrigado. E nós agora vamos embora. Se vocês quiserem mais uma, chateiem-nos, porque agora temos que fazer aquela parte de... Somos fáceis. Estava ali o Gabriel. Epá, vamos embora antes que eles desistam. Muito bom, Gabriel. Mas tem que pedir um bocadinho. Não. Então, mais um tema, que é o To The World, e é a cantar também connosco. Força, está lá, bora lá.
Thank you.